Vamos à leitura sagrada da palavra de Deus no livro do profeta Joel, capítulo 2, verso 28 a seguir. Glórias a Deus. Quem quer ler o texto sagrado, grite amém. Vamos, ouvintes, recitar conosco. É aí no interior de nossas milhares e milhares de igrejas. Estou recebendo o som aí agora. Vamos ler a palavra do Senhor. E o Senhor falará aos nossos corações. Grite conosco, povo de Deus. Em São José dos Campos. Lá em Araçatuba também no ginásio. Tapitininga também no ginásio. Grite conosco o texto sagrado. Livro do profeta Joel, capítulo 2, verso 38. Estúdio, tem como deixar o som de Tapitininga aberto para sair o ar, no ar conosco? É, mas dá volume. Muito bem. Glória a Deus. Vamos lá, que vocês vão ser ouvidos, irmã Tapitininga. Araçatuba e São José dos Campos também. Livro do profeta Joel. Capítulo 2. Verso 28. Promessa da fusão do Espírito Santo. Vamos lá, povo de Deus e toda a terra. Grite conosco. E há de ser. Que depois. Derramarei. O meu espírito sobre toda a carne, e vossos filhos e as vossas filhas profetizarão. E os vossos velhos terão sonhos, os vossos mancebos terão visões, e também sobre os servos e sobre as servas, naqueles dias, derramarei o meu Espírito Santo. Grita, meu Deus, meu Pai. Fala agora, Senhor, aos nossos corações. Amém. Quem grite amém? Podemos assentar a nossa igreja. Glória a Deus. Nosso grande Deus e Pai, nosso grande Deus e Padre, já antes da vinda de nosso Jesus, antes da vinda de nosso Jesus, antes do seu nascimento, antes de seu nascimento, ele já fez promessas. Já hizo promessas. A nós. A nós outros. Promessa esta. Promessa esta. A respeito do Espírito Santo de Deus. A respeito do Espírito Santo de Deus. É uma promessa muito grande. É uma promessa muito grande. É a promessa da vitória. Aleluia, glória a Deus. E há de ser. Há de ser.
que depois daqueles dias, que depois derramarei o meu Espírito Santo sobre toda a carne. Depois daquele dia, que dia é? Do nascimento de Jesus Cristo. De ter oferecido-se a si mesmo por nós na cruz do Calvário e ressuscitado dos mortos. Então esta promessa se cumpriu. Depois da ressurreição de nosso Jesus e depois daquele dia, derramarei o meu Espírito Santo sobre toda a carne. E nós vemos em Atos dos Apóstolos, capítulo 2, quando o Espírito Santo foi derramado sobre aqueles irmãos e irmãs que estavam em oração, buscando o Espírito Santo de Deus. Porque Jesus diz: convém que eu vá, porque se eu não for, o Espírito Santo, o Consolador, não virá sobre vós. Mas se eu for, o Espírito Santo será derramado sobre vossos corações. Deus cumpriu esta promessa, que prossegue também em nossos dias. O que os irmãos sentem nesses desfiles jubileu de ouro é a promessa que Deus fez, do meu Espírito Santo derramarei sobre toda a carne. Aleluia! Glória a Deus! É o Espírito Santo que nos dá esta alegria. Este gozo divino. De nós nos contermos com glória a Deus e aleluia! Louvado seja Deus. Porque muitos irmãos e irmãs não sentem esta felicidade, esse gozo divino, porque não dão valor ao divino Espírito Santo de Deus. É, quando dão valor ao Espírito Santo, nós buscamos esta promessa até recebermos que o batismo com o Espírito Santo e com fogo. Nós, os crentes, estamos muito necessitados. É do Espírito Santo. E quando recebemos o Espírito Santo, nós temos fé para abandonar os nossos pecados. Quando recebemos o Espírito Santo, temos fé para abandonar o mundo e as suas concupiscências. Quando temos o Espírito Santo, temos fé para sermos curados. Quando temos o Espírito Santo, temos fé para ter os nossos problemas resolvidos. Glória a Deus. É o homem e a mulher sem o Espírito Santo. Ele se sente vencido pelas enfermidades. A mulher e o homem sem o Espírito Santo em sua vida se sente vencido pelos problemas, pelas lutas e tribulações. Mas quem se enche do Espírito Santo não vê a luta, não vê a tribulação, mas aquele gozo divino do Espírito Santo. Aleluia, supera todas as coisas. Glória a Deus, Senhor Jesus.
Eu duvido que um irmão ou irmã cheia do Espírito Santo, ele reclame da sua vida. Antes, pelo contrário, ele jubila na presença do Senhor, o nosso Deus. Porque a sua vida se torna uma bênção. As enfermidades malignas. Vai embora do nosso corpo. Quando somos cheios do Espírito Santo de Deus. Glória a Deus, glória a Jesus. Esse depois daquele dia, é aqui que depois desse dia derramarei do meu Espírito Santo, sobre toda a carne. Igreja, tem o Espírito Santo em tua própria carne? Não é só na alma, no espírito do homem. Não só na alma e espírito do homem. Mas derrama o Espírito Santo em nossa carne mortal. Oh, que lindo! Que lindo! E aí as enfermidades da nossa carne, não resistem ao unção e ao poder do Espírito Santo, derramado em nossos corpos abatidos. Oh, glória a Deus, glória a Jesus. Amém. Porque o Espírito Santo não fora dado, se o Espírito Santo não fora dado, por Jesus não ter sido glorificado. Porque Jesus não haver sido glorificado. E diz mais a palavra do Senhor. Diz mais a palavra do Senhor. Que Deus dá o Espírito Santo. Que Deus dá o Espírito Santo. Àqueles que lhe obedecem. Àqueles que lhe obedecem. Então aqueles que não obedecem a Deus, aqueles que não obedecem a Deus, a doutrina de Deus, a doutrina de Deus, não pode receber esta força divina. E seus corpos abatidos. E seus corpos abatidos. E ficam, meus irmãos, oprimidos. E se quedam oprimidos. Por obras satânicas. Por obras satânicas. Mas quem está cheio do Espírito Santo. Pero el que está lleno del Espíritu tem Santo, poder sobre os demônios. Para expulsá-lo. Amém. Mas todos nós queremos ser cheios do Espírito Santo. Todos queremos ser llenos del Espíritu Santo. E não queremos pagar. E não queremos pagar. O preço devido. El precio debido. Para sermos cheios do Espírito Santo. Para que seamos llenos del Espíritu Santo. Deus dá Espírito Santo aos que lhe obedecem. Dá el Espíritu Santo a aqueles que lhe obedecem. Obedece o quê? Obedecem que? A doutrina de Deus. A doutrina de Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. Portanto, os que obedecem à doutrina de Deus. Portanto, que obedecem à doutrina já de Deus. Tem uma recompensa muito grande. Uma recompensa muito grande. Já aqui nesta vida. Aqui nesta vida. A candalaba suriando la bai. Recebendo esta promessa divina, recebendo esta promessa divina que o mundo não pode receber, que o mundo não pode receber, porque não vê o Espírito Santo, não vê o Espírito Santo, nem conhece, nem o conhece. Mas Jesus diz, pero Jesus disse, vós conheceis o Espírito Santo, vosotros conocéis al Espíritu Santo, porque ele habita convosco, porque ele habita con vosotros, e está em vós. Glória a Deus, glória a Jesus. Oh, maravilha. Diz mais o Senhor. Diz mais o Senhor. Sobre o Espírito Santo. Sobre o Espírito Santo. E também sobre os servos. E também sobre os servos. Diz mais, digo melhor ainda. Diz mais, melhor ainda. Aleluia. Aleluia. Derramarei do meu Espírito sobre toda a carne. Derramarei do meu Espírito sobre toda a carne. E vossos filhos. E vuestros hijos. E vossas filhas profetizarão. E vuestras hijas profetizarão. E os vossos velhos terão sonhos. E vuestros ancianos tendrão sueños. E vossos mancebos terão visão. Terão visões. Tendrão visiones. Então nós vemos que não é só. Então vemos que não é só. Derrama o Espírito Santo em nossa carne. Derrama o Espírito Santo em nossa carne. Nós recebemos dons do Espírito Santo. Recebemos dons do Espírito Santo.
Glória a Deus, glória a Jesus. E os dons do Espírito Santo. E os dons do Espírito Santo. Nós valoriza muito diante de Deus. Nos valoriza muito diante de Deus. O crente que não tem o Espírito Santo diante de Deus. O crente que não tem o Espírito Santo diante de Deus. Que não é batizado com o Espírito Santo e com fogo. Ele é batizado com o Espírito Santo e fogo. É um crente comum. É um crente comum. Não é um crente especial para Deus. Não é um crente especial para Deus. O crente especial para Deus. O crente especial para Deus. É batizado com o Espírito Santo e com fogo. Glória a Deus, glória a Jesus. Amém. E quando se tornamos um crente especial para Deus, quando nos volvemos crente especial para Deus, através do batismo com o Espírito Santo e com fogo, através do batismo com o Espírito Santo e fogo, passamos a ter valor diante de Deus, começamos a ter valor diante de Deus, e Deus passa a confiar em nós, e Deus começa a confiar em nós, ao ponto de nós dar, ao ponto de dar-nos, e nós entregar e nós usar, e entregar-nos e usar, com os dons do Espírito Santo de Deus. Aleluia! Glória a Deus, glória a Jesus! Pode levar a Deus, chama! Busquemos o Espírito Santo de Deus. Busquemos o Espírito Santo de Deus. Se quisermos ter dias melhores, já aqui nesta vida. Busquemos o Espírito Santo. Busquemos o Espírito Santo. Se quisermos sermos vitoriosos, se quisermos ser vitoriosos, já aqui nesta vida. Já aqui nesta vida. Porque o Espírito de Deus, porque o Espírito de Deus, que habita em vós, que habita em vosotros, é proveniente do Deus Todo-Poderoso. É proveniente del Dios Todopoderoso, para te fazer um homem feliz, para ser-te um homem feliz, uma mulher feliz, uma mulher feliz, uma criatura feliz, uma criatura feliz e abençoada e vitoriosa em todas as coisas. Em todas as coisas. Jesus sabendo que o crente, o irmão, irmã, creyente, hermano, hermana, sem Espírito Santo, sin Espírito Santo, não suporta a luta, não suporta a luta, não suporta a tribulação, não suporta a tribulação, não suporta problemas, não suporta problemas. Jesus sabendo que o crente sem Espírito Santo, que el creyente sin Espíritu Santo, Satanás vence ele, Satanás le vence a él, com as suas ofertas malignas, con sus ofrendas malignas. Jesus sabendo de tudo isto e muito mais, Jesus sabendo todo esto y mucho más, da fraqueza do homem e da mulher, de la debilidad del hombre y la mujer. Então ele dá esta promessa para fazer irmão um baluarte do Evangelho de Cristo, fazer irmão uma baluarte no Evangelho de Cristo e dizer não ao pecado, dizer não ao mundo, dizer não a Satanás. Glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus. Não pense, irmã, irmão, não pense, irmã, irmão, que você vai ter vitória como devia ter, você vai ter vitória como devia ter, conforme a promessa da palavra, conforme a promessa da palavra, sem o Espírito Santo, sem o Espírito Santo, em tua carne, na tua carne. Derramarei do meu espírito sobre toda a carne. Sobre toda a carne. A carne de quem? Carne de quem? Do ímpio? Do ímpio? Não. Não. Sobre a carne de nós, os crentes. Sobre a carne de nós, os crentes. Que abandonemos nossos pecados. Que abandonamos nossos pecados. E passemos a obedecer à doutrina de Deus. Começamos a obedecer à doutrina de Deus. Que Deus dá do seu Espírito Santo. Que Deus dá do seu Espírito Santo. Aos que obedecem à sua doutrina. Aos que obedecem à sua doutrina. Veja o valor da doutrina do Senhor. Veja o valor da doutrina do Senhor. Quanto Deus nos valoriza. Quanto Deus nos valoriza. Ao ponto de derramar. Ao ponto de derramar. Do seu Espírito Santo. Do seu Espírito Santo. Sobre a nossa própria carne. Glória a Deus, glória a Deus.
Aí está, irmãos ouvintes. Aí está, irmãos ouvintes. Uma promessa para todos nós, os crentes. Uma promessa para todos os crentes. Salvos. Salvos. Que já se libertemos do mundo e do pecado. Já nos libertamos del mundo y del pecado. Estamos em santificação. Estamos em santificação. Muitos vão falar em santificação. Muitos vão falar de santificação. Ele não sabe o que é a santificação. Ele não sabe o que é santificação. Para Deus. Para Deus. Quando abandonamos nossos vícios. Quando abandonamos nossos vícios. Isto é quando aceitamos Jesus. Isso é quando aceitamos a Jesus. Estamos sendo santificados por Deus. Estamos sendo santificados por Deus. Quando abandonamos nossos vícios. Quando abandonamos nossos vícios. Estamos sendo ainda santificados por Deus. Estamos sendo ainda santificados por Deus. Presta atenção o que é santificação, ouvintes. Ponga atenção no que é santificação, ouvintes. Quando o irmão abandona os jogos. Quando o irmão abandona os jogos. Está se santificando a Deus. Se está santificando hacia Deus. Quando o irmão ou irmã, quando el hermano o hermana, abandona a televisão, abandona la televisión, está se santificando a Deus. Se está santificando a Deus. Quando o irmão ou irmã, el hermano y la hermana, abandona, abandona as músicas profanas, las músicas profanas, os programas mundanos, los programas mundanos, é, radial do rádio, sí, radial de la radio, estão se santificando. Se están santificando. Muitos há que santificar. Muchos creen que santificar. É não comer mais. Não comer mais. É nem tomar mais café. Tomar mais café. Nem tomar refrigerante. Nem tomar refresco. Não é isto não. Não é isto não. Santificação. Santificação. É abandonar os nossos pecados. Oh, glória a Deus, glória a Deus. As irmãs abandonar o sapato e salto alto. La hermana que abandone el zapato taco alto, é a santificação a Deus. Santificação hacia Deus. Por que, missionário? Porque, missionero? Porque a Bíblia condena tudo isso. Porque la Biblia condena todo esto. Quando a irmã deixa de cortar a ponta do seu cabelo, la hermana se deja de cortar el cabello, está se santificando a Deus. Está santificando ante Dios. Porque teu cabelo, porque tu cabello, foi dado lugar de véu, foi dado en lugar de velo, diante do anjo do Senhor, diante del ángel del Señor, que te assiste, que te mira. Que te guarda. Que te guarda. Sim. Sim. Quando o irmão deixa de ser cabeludo, o irmão deixa de ser melenudo, o barbudo, está se santificando. Se está santificando. Mas é tão fácil santificar. É tão fácil santificar. Não é fazendo sacrifício derramando sangue, não. Fazendo sacrifício derramando sangue, não. Abandonando as concupiscências do mundo. Abandonando as concupiscências do mundo. Que estamos sendo santificados por Deus. Amém. E uma vez santificado por Senhor, pelo Senhor. E uma vez santificado por o Senhor. Aí temos direito de receber. Temos direito de receber. Esta promessa infalível. Promessa infalível. Que é a infusão do Espírito Santo. A infusão do Espírito Santo. Derramada em nossa própria carne doente. Derramada em nossa carne enferma. E ela recebe saúde. Recebe saúde. Pelo Espírito Santo que é derramado em nossa carne enferma. O Espírito Santo que é derramado em nossa carne enferma. A enfermidade da nossa carne não resiste. O fogo do Espírito Santo de Deus. E vai embora. Quando nos santificamos a Deus. Quando nos santificamos a Deus. Nós passamos a ter direito. Começamos a ter direito. Não só esta promessa. Não só esta promessa. Do derramamento do Espírito Santo. O derramamento do Espírito Santo. E nossa própria carne mortal. Nossa própria carne mortal. A ponto de termos. A ponto de que tengamos. Os nossos anos de vida. Nossos anos de vida. Aumentado sobre a terra. Aumentado sobre a terra. Que coisa linda, não? Que coisa linda, não é? Olha, ouvintes. Miren, oyentes, só descobre esses mistérios. Só descobre estos misterios. Quem aceita Jesus de coração. El que le acepta a Jesús de corazón. Muitos escutam. Muchos escuchan, mas não entendem. Pero no entienden. Que Deus está falando com ela. Que Dios está hablando con ella. Que Deus está falando com ele. Que Dios está hablando con él. Ele sempre acha. Él siempre cree. Que esta palavra é para outros. Esta palabra es para otros. E não para ele. Y no para él. Está equivocado.
Estás equivocado. Estão enganados. Estão equivocados. Deus está falando com todo mundo. Deus está falando com todo mundo. Comigo também. Comigo também. Aleluia. Aleluia. E devemos dar ouvido à voz de Deus. Temos que dar ouvido à voz de Se Deus. Quisermos dias melhores. Queremos dias melhores. Aqui nessa vida. Glória a Deus. Glória a Deus. Espírito Santo é nos dado para nos ajudar. Espírito Santo nos é dado para ajudar-nos. Para ficar conosco. Para que quede com nós. Todos os dias. Todos os dias. Para nos ajudar. Para ajudar-nos. Nas nossas fraquezas. Em nossas debilidades. Nas ciladas que Satanás arma. Em nas acechanças que Satanás arma. Para querer nos derrubar. Querer nos desumbar. O querer nos oprimir. Querer oprimir-nos. Ora, meus irmãos, irmãs e ouvintes. Mis hermanos, hermanas, oyentes. Se o Espírito Santo tiver derramado em nossa carne, conforme a promessa de Deus, que se cumpre desde o século primeiro. Que se cumpre desde el primer siglo. A enfermidade não pode atingir nossa carne. A enfermidade não pode alcançar nossa carne. Satanás não pode tocar nem na nossa carne. Satanás não pode tocar nem nossa carne. Que ela está ungida com o Espírito Santo de Deus. Aleluia! Mas não fica só aí a promessa. A promessa continua. Mas a promessa não se queda aí, continua. E também sobre os servos e sobre as servas. Sobre las siervas, naqueles dias, aquellos días, derramarei o meu Espírito Santo. Espírito Santo. E mostrareis prodígio do céu, de los cielos, na terra, en la tierra, sangue, en sangre, e fogo, y en fuego, colunas de fumo, columnas de humo, o sol se converterá em trevas, el sol se volverá tinieblas, a lua em sangue, la luna en sangre, antes que venha. Antes de que venga, grande dia, o grande e terrível dia do Senhor. Del Señor. Aí já está mostrando sobre a vinda de Jesus. Está mostrando sobre a venida de Jesus. É que o sol não vai suportar. El sol no va a soportar. A vinda de Jesus. La venida de Jesús. A lua também não. La luna también no. As estrelas cairão do seu firmamento. Las estrellas caerán de su firmamento. Mas nós, pero nosotros, que temos Espírito Santo em nossa carne, tenemos Espíritu Santo en nuestra carne, na hora da vinda do Senhor, en el momento de la venida de Jesús, seremos transformados. Seremos transformados. É, para um corpo celestial. Sí, hacia un cuerpo celestial. Igual ao dos anjos. Igual al de los ángeles. Para não sentirmos, para que no sintamos, a grande tribulação, la grande tribulación, que chega para todo homem e toda mulher. Para todo homem e toda mulher, para todo ser humano, para todo ser humano que não quiser aceitar a Jesus. Que não quisiera aceptar a Jesús. A nós temos aceitado a Jesus, nosotros que hemos aceptado a Jesús, e temos o Espírito Santo em nós. Tenemos el Espíritu Santo en nosotros. A Bíblia diz: não entristeçais, dice, no entristezcáis o Espírito Santo, al Espíritu Santo, com o qual fostes selados, con el cual fuiste sellado, fostes batizados. Fuiste bautizados. Não entristeçais o Espírito Santo, no entristezcáis al Espíritu Santo, com o qual fostes selados, con el cual fuiste sellado, e batizados. Bautizados, para o dia, para el día do arrebatamento, del arrebatamiento, para o dia da redenção. El día de la redención. Então nós não podemos entristecer o Espírito Santo. No podemos entristecer al Espíritu Santo. Como entristecemos o Espírito Santo? ¿Cómo entristecemos al Espíritu Santo? Quando o irmão ou irmã, cuando el hermano y la hermana, liga o seu rádio das músicas profanas, prende su radio en las músicas profanas, está entristecendo o Espírito Santo. Está entristeciendo al Espíritu Santo. Quando o irmão, cuando el hermano, irmã, liga a sua, seu rádio numa novela, sua televisão numa novela, você assenta em frente a uma televisão, está entristecendo o Espírito Santo. E a Bíblia diz: não entristeçais o Espírito Santo, o qual foste selado, foste selado para o dia do arrebatamento. Deus abençoe. Mas o fogo é este em volta do altar. Mas o fogo é este. Mas o fogo é este. É o poder de Deus que está nesse lugar. É o poder de Deus. Mas o fogo é esse em volta do altar. É o
poder de Deus. É o poder de Deus que está nesse lugar. Fé, mais fé, amor, mais amor. Quem não tem, quer ser salvador. Pois sem fé, sem amor, não pode agradar ao Senhor. Fé, mais fé, amor, mais amor. Quem não tem, peço Salvador. Pois sem fé, sem amor, não pode agradar ao Senhor. Amém. Querida igreja, graças a Deus, que dia 6 agora de julho completa 54 anos que eu adquiri essa experiência com Deus, examinando a sua palavra. Uma semana de crente em Jesus, o Senhor me batizou com Espírito Santo e com fogo. E até aqui, o Senhor tem me ajudado. O Espírito Santo tem me favorecido. Até nas minhas orações, Ele intercede por mim. A Deus, com gemidos inexprimíveis, para Deus me socorrer. Por isso vocês podem notar o valor do Espírito Santo derramado em nossa carne. Pensa um pouco nisto, milhões de irmãos e ouvintes, e aqueles que desejam esta promessa cumprir na sua própria carne, que é o Espírito Santo derramado em sua própria carne. Aceitem Jesus. Aonde estão nós ouvindo? Aí no interior de nossas igrejas. Deus é amor. E ou então aí no interior do ginásio aí, em Itapetininga. Vamos agora em frente ao altar de Deus aí. Então nossos irmãos pastores, para todo mundo orar comigo, conosco, os que almejam esta promessa de Deus, para ter dias melhores. Os que não têm Espírito Santo, nada podem melhorar na sua vida. Antes irá de mal a pior. Porque Jesus diz: sem mim, nada podereis fazer. Nada podereis fazer. O homem necessita de Jesus. El hombre necesita de Jesús. A mulher necessita de Jesus. La mujer necesita de Jesús. E do Espírito Santo, e del Espíritu Santo derramado em sua carne. Derramado en su carne. E quando o Espírito Santo derramado em nossa carne, el Espíritu Santo es derramado en nuestra nós carne, temos a unção de Deus, tenemos una unción de Dios, do Espírito Santo, el Espíritu Santo e nosso próprio corpo mortal. Nuestro cuerpo mortal. Oh, que coisa linda! Oh, cosa linda. Este poder sobrenatural. Este poder sobrenatural. Eu não tinha direito a isto. Mas quando aceitei Jesus, Deus me deu este direito. Vocês também, milhões de ouvintes, até agora vocês não tinham direito a esta promessa, porque ainda não aceitaram a Jesus. Mas a partir deste momento, se todos nossos milhões de ouvintes aceitarem a Jesus, passam a ter direito a esta promessa. De ter o derramamento do Espírito Santo em sua própria carne. Quem aceita Jesus passa de direito também na promessa dos grandes milagres para a cura das suas enfermidades, para a solução dos seus problemas. Está tudo preparado. Jesus, quando entregou o Espírito a Deus na cruz do Calvário, ele exclamou ao Pai dizendo: ó Pai, está tudo consumado, tudo preparado. Então agora só depende de nós, porque
tudo que precisamos está preparado. Que todo lo que necesitamos está preparado. Que o Senhor está precisando? Que el Señor está necesitando? Solução do problema. Solución del problema. Do lar, da família. Del hogar y la familia. Problema jurídico. Problemas jurídicos. Enfermidades. Enfermedades. Desemprego. Desempleos. Dificuldades financeiras. Dificultad financiera. Que está faltando em tua vida? Que está faltando en tu vida? Tá tudo preparado. Está todo preparado. É só você tomar posse. Solo que tomes posse. E como fará? E como lo hará? Para tomar posse de tudo que está preparado de para bom. Tomar posse lo que está preparado de bueno. Maravilhoso. Maravilhoso. Glorioso. Glorioso. Sublime. Sublime. E amável. E amable. É aceitando Jesus. Es aceptando a Jesús. Não existe outro meio. No existe otro medio. É aceitando a Jesus. Es aceptando a Jesús. Então vamos aí no interior. Vamos aí dentro. De nossas milhares. De nuestras miles. E milhares de igrejas. De miles de iglesias. Vamos em frente ao púlpito aí agora. Vamos delante del altar ahí ahora. Todo mundo que necessita. Todo mundo que necessita. Dos milagres de Deus. De los milagros de Dios. Não se acanhe. Não se avergüence. Irmãos católicos, irmãs católicas. Hermanos, hermanas católicas. O mesmo que não professa nenhuma religião. Que no confiesa ni una religión. Budistas, xixinuitas. Budistas, espíritas. Espiritistas. Livre pensadores também. Pensadores também. Vamos em frente ao púlpito aí das nossas igrejas. Delante del altar de nuestras iglesias. E Deus vai fazer a diferença acontecer. Vai ser la diferencia suceder. A partir de agora. Desde ahora. Na tua vida. En tu vida. Você vai sentir em si mesmo. Vai sentir em si mesmo. A grande diferença. Grande diferencia. Que Deus vai fazer. Deus va a hacer. Acontecer aí agora. Suceder aí agora. Em nome de Jesus Cristo. Em nome de Jesus Cristo. Glórias a Deus. Glória a Deus. E aqui também. E aqui também. Todos que ainda não aceitaram Jesus. Todos que aún aceptaron a Jesús. Fiquem em pé em nome de Jesus Cristo. Párense en el nombre de Jesucristo. Eu quero ter a alegria de orar por você. Quero tener la alegría de orar por usted. E eu garanto. Y yo garantizo. Que você vai levar tudo que você veio buscar. Usted va a llevar lo que vino a buscar. E muito mais ainda. Y mucho más aún. Porque todas as bênçãos e milagres que o Senhor e a Senhora necessita está escondido em Jesus Cristo. E quando aceitamos Jesus, então Ele distribui para nós tudo aquilo que necessitamos dEle. Os que estão doentes, fiquem em pé também. Tem problema no lar, na família. Desemprego. Dificuldade financeira, dificuldade financeira, tentações malignas, tentações malignas, feitiçaria no seu corpo, na sua vida, feitiçaria seu corpo e sua vida. Vamos, vamos, todo o Brasil, vamos, toda a terra, todo o Brasil e a terra, em frente ao púlpito da nossa igreja aí agora. Nossas igrejas aí agora. Estamos nessas lutas terríveis, nas lutas terríveis que eu acabei de falar, que acabei de hablar, e que não soube falar. Que não soube hablar. Toda esta multidão de senhoras, multidão de senhoras que estão em pé, senhores, estão parados, senhores, jovens, senhoritas, jovens e senhoritas, por favor, venha aqui à frente do púlpito. Eu quero orar por vocês. Vamos, irmãos, convidar o povo aí no ginásio. Sebastião aí em Itapetininga. Para vir em frente ao púlpito agora para orar conosco. Todos estão passando lutas e tribulações. Desemprego, desempleos, doenças, enfermedades, problemas jurídicos, problemas jurídicos. Não importa a tua situação. Não importa a tua situação. Maior é Deus. Mais grande é Deus. Do que os teus problemas. Teus problemas. Guarda esta palavra. Guarda esta palavra. Maior é Deus do que as tuas enfermidades. Mais grande é Deus que as tuas enfermidades. Maior é Deus do que as tuas tribulações. Mais grande é Deus que as tuas tribulações. Ele quer derramar o seu Espírito Santo, sobre a tua carne enferma, sobre tua carne enferma, para você voltar curado. Ele quer derramar do seu Espírito Santo, sobre o teu corpo, sobre teu corpo, para voltar com os problemas resolvidos. Para com problemas resueltos. Não perca esta oportunidade. Não perda esta oportunidade. Milhões de ouvintes, milhões de ouvintes, porque é Deus, porque é Deus que está te dando aí agora, está dando aí agora esta grande oportunidade. Esta grande oportunidade. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Vamos em frente ao púlpito. Vamos delante de
da nossas igrejas. Aí, Tapetininga, aí no grande ginásio Sebastião, vamos enfrentar aí o púlpito dos nossos irmãos pastores. E eu garanto que a tua vida não será mais uma vida de caos, como tem sido. Não será mais uma vida de tribulação, como tem sido. Enfermidades, problemas, briga no casal, na família. Deus vai resolver tudo isto. Depende da tua decisão sincera. Porque Deus não nos escolhe, não. Pela nossa aparência, não. Muito menos pela nossa posição social. Mucho menos por nuestra posición social. Ele escolhe somente. Ele escoge solamente pela sinceridade. Por la sinceridad. Dos nossos corações. De nuestros corazones. Como pode, ouvintes? Como puede ser así, oyentes? Deus conhecer. Dios conocer. A sinceridade de cada homem e de cada mulher. A sinceridade de cada homem e cada mulher. No meio das massas humanas. Em meio das massas humanas. Isto aqui é Deus. Isto é Deus. Glória a Jesus. Glória a Jesus. Eu me emociono. Eu me emociono. De lembrar-me. De recordar-me. Quando eu aceitei a Jesus. Quando eu aceitei a Jesus. Eu também. Eu também. Não tinha conhecimento de nada. Não tinha conhecimento de nada. Mas comecei a examinar a Bíblia. Eu comecei a examinar a Bíblia. Examinei a palavra de Deus. Examinei a palavra de Deus. Por duas vezes. Por duas vezes. E quanto mais eu examinava. E quando mais examinava. Mas eu sentia sede. Mas eu sentia sede. De examinar. De examinar. E aprender da palavra de Deus. E aprender da palavra de Deus. Que com uma semana de crente em Jesus. Uma semana de crente em Jesus. O Senhor me batizou com o Espírito Santo e com fogo. Me batizou com o Espírito Santo e com cumpriu fogo. Esta promessa. Cumpriu esta promessa. Por quê? Porque eu tinha me santificado. Eu me havia santificado. Em uma semana. Em uma semana. Já tinha abandonado o cigarro. Havia abandonado o cigarrillo. Os jogos. E os juegos. Tinha abandonado as bebidas alcoólicas. Abandonado a bebida alcoólica. Abandonado as palavrões. Abandonado as grosserias. Abandonando o baile, o carnaval. Abandonado el baile y el carnaval. Que abandona tudo isso e as coisas do mundo. El que abandona todo esto y la cosa del mundo. Está santificado diante de Deus. Está santificado delante de Dios. Para ser um homem de Deus. Para ser un hombre de Dios. Para ser uma mulher de Deus. Para ser una mujer de Dios. Aqui na terra. Aqui na terra. Que Deus tenha falado. Deus haya hablado. Aos nossos corações. A nuestros corazones. Como é que está em Tapetininga? Querido irmão. Querido hermano. É pastor. Sim, pastor. Claudinei. Claudinei. O povo está em frente já ao palanque. Delante del palco. Se ainda não, reforça o convite. Não reforça a invitação. Para que eles recebam. Para que ellos reciban. A grande misericórdia de Deus. A grande misericórdia de Deus. E volte com a vitória. E vuelvan con la victoria. E com os grandes milagres de Deus. Grandes milagros de Dios. E sua própria carne. E sua própria carne. Oh, que coisa linda. Oh, coisa linda. Linha aberta. Temos Tapetininga na linha? Sim, missioneiro. Linha aberta, Tapetininga, para o convite ao povo aí agora. Ao povo agora. E os ouvintes de do mundo inteiro. Os ouvintes do mundo inteiro. Muito bem, missionário da Viriranga, ouvintes da cadeia nacional e internacional do programa Voz da Libertação, uma multidão de gente, missionário da Viriranga, aqui na frente do Santo Altar de Deus, para receber a oração poderosa da libertação, missionário da Viriranga. Olha só, já jogaram da terra de cigarro, há muita gente, missionário, irmãos católicos na frente, já também preparados para receber a oração de explosão de milagre. E o povo de Deus que está dentro de linha está com a fé viva, missionário da Viriranga, é um filho de Deus de ouro, vai receber.
Que lindo! Que lindo! Que lindo, milhões de ouvintes! Que lindo, milhões de ouvintes! A multidão estão aceitando a Jesus também. Se nós fôssemos ouvir, a nossa igreja São José dos Campos, também lá de Araçatuba, no grande ginásio também, iam dizer a mesma coisa. A multidão for em frente. Estão aceitando a Jesus. Se fosse abrir também espaço para nossos milhares e milhares de igrejas que estão recebendo o som aqui agora da sede mundial, iriam dizer o mesmo. Nós vamos ganhar o tempo para deixarmos maior tempo para a revelação do Espírito Santo e para os milagres de Deus. Milhões de ouvintes, se eu deixar escapar esta oportunidade, você vai ter um prejuízo irreparável em tua vida. Tome a decisão agora, milhões de ouvintes. Em volta de toda a terra, que nos escutam agora. Vamos orar com muita sinceridade. Deus tem escolhido esta grande multidão que está aqui em frente ao púlpito pela sinceridade dos vossos corações. Não pela aparência. Porque a aparência engana. Mas a sinceridade é justificada por Deus. Que lindo. Oremos com muita fé. Grite conosco, milhões de ouvintes. E também no ginásio Sebastião em Itapetininga. No ginásio também. Em Araçatuba. Em São José dos Campos. Fechemos nossos olhos. Deus está olhando para os nossos corações, para ver se há sinceridade em nossas palavras. Grite conosco, milhões de ouvintes. Meu Deus, meu Pai, tem misericórdia de mim. Perdoa agora, Senhor, os meus muitos pecados. E salva, Senhor, a minha alma. Oh, meu Deus, eu te amo. Porque foi o Senhor que me amou primeiro. Senhor Jesus, por favor, eu te peço, escreve meu nome agora lá no céu, no livro da vida, para o grande dia da vida eterna. Ah, meu Senhor, me ajuda agora a ser fiel ao Senhor até o fim, quando irei receber a coroa de glória. Oh, meu Deus, tem misericórdia de mim e me santifique agora, para que eu receba essa grande promessa, que é o Espírito Santo de Deus derramada
derramado na minha própria carne, para que eu tenha vida e vida com abundância. Senhor, esta santa igreja, Deus é amor, agora é a minha igreja. Meu Deus e meu Pai, confirma agora a sinceridade do meu coração para com o Senhor, nosso Deus. Amém. Amém. Amém, Jesus, amém. Pode louvar a Deus, pode louvar. Que lindo! Meu Deus do céu! Mas é muita gente que aceitaram a Jesus. Encheu aqui à frente. Louvado seja Deus por isto. Queridos irmãos e irmãs, agora já posso chamar irmãos e irmãs na fé em Jesus Cristo. Vocês que oraram conosco em toda a terra, agora vocês vão congregar conosco na nossa igreja. Deus é amor. E do teu bairro, da tua cidade. Irmãs, aguarde aqui, irmãs. Mas tem mais bênção, não parou a bênção aqui ainda, a promessa continua. Não quer mais o Espírito Santo? Quer sim, volta, irmãs. Isso, vamos ser humildes. Que humildade agrada a Deus. Então presta atenção, ouvintes. Vocês agora não são mais católicos, nem espíritas, nem budistas, nem xixanuítas, nem livres pensadores. Mas são crentes em Jesus Cristo, e desta igreja, Deus é amor. Vem congregar na nossa igreja aí do teu bairro, na tua cidade, do teu estado, aí do teu país, para juntos aguardarmos a vinda de Jesus, que a lua vai se transformar em sangue, o sol não dará mais a sua luz, e as estrelas cairão dos céus, cairão do firmamento. Vai ser, ouvintes, algo que não temos palavra para descrever, muito além do que podemos imaginar. Mas o importante estarmos preparados para não ficarmos para a grande tribulação, mas sermos arrebatados com Jesus no momento que virá a tribulação em toda a terra, sobre todos aqueles que não aceitaram Jesus agora. Virá como um laço, serão surpresos e aí não terão mais escape, aí já não haverá mais salvação para suas almas, nem socorro aqui na terra. Aí fechou a porta da graça. Agora na vinda de Jesus, muitos nunca viram falar que Jesus vai voltar para arrebatar um povo especial para Deus, zeloso da santa doutrina de Deus e de boas obras. Que Deus ajude nos irmãos e irmãs a entender as coisas de Deus. O que é a doutrina de Deus? É deixarmos as coisas que o mundo oferece. Deixar os vícios. Isto é a doutrina de Deus.
Desde o dia que a gente abandonei tudo isto, está, passei a obedecer à doutrina de Deus, a obedecer a doutrina de Deus e a santificação. E, e por isso que a Bíblia diz, o próprio Deus diz, sede santos, santos, porque eu sou santo. Porque eu sou santo. Mas vamos lá, ouvintes. Vamos, o cigarro está matando, o cigarrilho está matando mais de 6 milhões. Mais de 6 milhões. Não é 6 mil, não. Não é 6 mil. Mais de 6 milhões de fumantes estão morrendo a cada ano, proveniente da nicotina do cigarro. Além daqueles que morrem do coração, proveniente também do cigarro e outras muitas enfermidades. Inclusive, a estatística dos médicos cientistas comprovam que 90% das enfermidades dos pulmões é causado também pela nicotina do cigarro. Imagine, ouvintes, se cerca de mais de 6 milhões de fumantes morrem por ano. Imagine, ouvintes, o que será de você se Deus não te libertar agora. Mas Deus já preparou tudo, a tua libertação. Tudo está preparado. Está preparado. Agora depende de você pôr a fé em prática. Agora depende de você pôr a fé em prática. Sim, mas nunca tive fé, missionário. Sim, nunca tive fé, missionário. Para deixar o cigarro. Para deixar o cigarrilho. É claro, você não tinha aceitado a Jesus. Claro, não havia aceitado a Jesus. Quem não aceita Jesus, quem não aceita Jesus, não tem fé. Não tem fé. Para abandonar nada. Para abandonar nada. Mas quem tem, quem aceita Jesus, pero el que acepta Jesús, Deus dá uma fé, Dios le da una fe inabalável, inestremecible, que abala o mundo. Estremece al mundo. Então vamos, ouvinte. Entonces, vamos, oyente. Destruir a carteira de cigarro. Destruir la cajetilla de cigarrillo. Aonde está nosso ouvinte? ¿Dónde nos está oyendo? Joga aí no lixo. Arroje la basura. A carteira de cigarro. La cajetilla de cigarrillos. Aí no interior da nossa igreja. Dentro de nuestras iglesias. Vamos jogar o cigarro em cima do púlpito e agora. Para os nossos pastores e obreiros, destruir aí agora no interior de nossas igrejas e vamos rapidamente, dentro de nossas igrejas, vamos rapidamente. Que a tua libertação dos vícios chegou. Quem abandona os vícios está santificado para receber o Espírito Santo derramado em sua própria carne, conforme a promessa de Deus, já antes do nascimento de nosso Jesus. Já antes del nascimento de nuestro Jesús. Que coisa tremenda. Que coisa tremenda. Vamos aí em Itapetininga. Vamos em Itapetininga. Aí no grande ginásio Sebastião. Grande coliseo Sebastião. Jogar as carteiras de cigarros. Jogar las carretillas de cigarros. Aí em cima do palanque. Aí sobre el palco. Onde estão nossos irmãos pastores. Onde estão nossos hermanos pastores. Pastor Claudinei. Pastor Claudinei. Faz o apelo aí, o povo jogar o cigarro. Para que el llamado para que el pueblo arroje el cigarrillo. Para o povo voltar liberto. Para que el pueblo vuelva liberado. Porque o cigarro está matando com câncer. El cigarrillo está matando con cáncer. Até mesmo aqueles que só cheira o cigarro, só respira a nicotina do cigarro, que contagia o ar dos fumantes, já também estão morrendo com câncer. Imagine os que fumam. Vamos, vamos, Brasil. Vamos, toda a terra que nos escuta. Destruir também as drogas. As drogas matam. Você sabe disso. Destrua as drogas, drogados. Eis drogados, ex drogadas, destrua as drogas também em nome de Jesus. As drogas em nome de Jesus. E aqui entre nós, quem ainda fuma, não se acanhe, não se avergüence. Levante a mão bem alta, levante com a minha, mano bem arriba com a minha, que Deus vai te libertar da mesma maneira que me libertou. Vai liberar assim como a mim me liberou. Já estão jogando o cigarro. Estão arrojando o cigarrillo. Onde está caindo aí, irmão? Vão jogando, vão jogando. Olha a chuva de cigarro, olha a chuva de cigarro, igreja. Vamos jogando em nome de Jesus, em nome de Jesus. Amém. Amém. Vocês que jogaram cigarro para nunca mais fumar, para nunca mais fumar, já estão santificados por Deus, já estão santificados por Deus, para receber o derramamento do Espírito Santo, el derramamiento del Espíritu sobre Santo. A tua própria carne. Sobre tu própria carne. Aleluia, glória a Deus.
Quem mais está com cigarro no bolso? Ou na bolsa? Aqui entre nós. Joga para nós destruir em nome de Jesus. Deus já te deu fé. Porque agora você é um homem de Deus. Agora você é uma mulher de Deus. Você não é mais uma pessoa do mundo. Agora você pertence ao reino celestial de nosso Deus e nosso Jesus. Agora a festa nos céus. Os anjos, arcanjos, querubins, serafins, e exércitos de Deus fazem festa e ver esta multidão aceitando a Jesus. Glória a Deus. Pastor Claudinei, o povo aceitaram Jesus aí agora? Pastor Claudinei, o povo aceitou Jesus aí agora? Já falou que sim, né? Já disse que sim. Já jogaram o cigarro? Já arrojaram um cigarrinho. Já jogaram o cigarro? Amém. Amém. Glória a Deus. Amém. Glória a Deus. Vamos orar. Vamos orar. Muitas pessoas aqui entregaram cigarro e mais, vamos contar quando as pessoas aceitam Jesus e estão com jornal testemunho e com bom tempo bem-vindo à vida e também o brinde do Novo Testamento da Santa Igreja Pentecostal do Senhor. Levanta, povo de Deus, levanta o jornal testemunho, levanta o jornal testemunho de toda a sua mão, levanta, levanta, deixa eu contar, uma, duas, três, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27 almas missionárias da Viviranda, ouvintes da cadeia nacional e internacional, aceitaram a Jesus Cristo nesta tarde gloriosa. Todos dando glória, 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 glória a Deus. Glorioso Deus, maravilhoso Pai. Em nome de Jesus Cristo, teu Filho, que recebemos aqui agora, Senhor, essas milhares de pessoas que te aceitaram aqui agora, Jesus querido, como único Salvador da sua alma. E os milhões também em volta de toda a terra que aceitaram Jesus Cristo agora no interior de nossos milhares e milhares de igrejas, Deus e amor, também nos ginásios, oh grande Deus, também em Araçatuba, meu Deus, por receber todo mundo agora como crente de nossa igreja pentecostal. Deus é amor. Quem grite amém? Que maravilha! É maravilhoso! Pode louvar a Deus, como não? Pode louvar a Deus, como não?